Bom, pessoal, esse vídeo para quem quer saber como funciona o financiamento de veículos Itaú, você consegue ter um prazo de até 60 meses para você financiar seu veículo. Basicamente, você vai escolher seu veículo e aí você pode escolher de uma pessoa física ou pode escolher de um lojista. Então, você escolhe, define o valor de entrada e divide o restante em parcelas iguais, claro que pagando juros para o Itaú. A taxa de juros vai variar de 15% a 22% ao ano. Isso vai depender da quantidade de parcelas que você vai dividir seu financiamento, o valor também que você vai dar de entrada e o valor total que você vai financiar. Então, você consegue financiar pelo Itaú veículos leves, como carros, vans, consegue financiar também veículos pesados, a exemplo de caminhões. No caso de caminhão, você precisa pedir o financiamento diretamente na concessionária, tá? Que você pretende comprar o caminhão. Ou você pode ir direto até uma agência do Itaú para falar com o gerente, tá? Lembrando que o veículo não pode ter mais do que 8 anos de fabricação, é isso mesmo, os veículos devem ter no máximo 8 anos de idade a partir do ano modelo, tá? Um outro ponto importante é que se você quiser financiar uma moto pelo Itaú, você não vai conseguir através do financiamento de veículo, você deve buscar uma outra instituição, porque até o momento o Itaú não faz financiamento de moto. Então, para utilizar o financiamento de veículos Itaú, você precisa ser maior de 18 anos. Se você for comprar um veículo usado, você vai precisar da sua CNH, vai precisar também do documento do veículo e os dados do vendedor. Caso de veículo zero quilômetro, nesse caso, você vai comprar diretamente numa loja, então você precisa dos dados da loja, precisa também da sua CNH e da nota fiscal do veículo, tá? Então tudo começa com a simulação, basicamente. Você faz a simulação, verifica a taxa de juros, as parcelas que você deseja pagar seu financiamento, o Itaú vai fazer a análise e logo em seguida, se você tiver o crédito aprovado, eles vão mostrar na hora, tá? Eu vou mostrar o site, vou mostrar a página da simulação para você e com o crédito aprovado, você pode falar com um dos especialistas do financiamento de veículo Itaú. Então, quando você faz a simulação, o Itaú vai fazer uma análise de crédito instantânea, tá? Então, automaticamente eles vão verificar se sua renda é compatível com o veículo que você está querendo comprar, com o valor que você está querendo financiar através do Itaú. Então, pessoal, eu vou deixar a página aí abaixo, a página é essa daqui, você consegue fazer toda a simulação, como eu falei, eles vão fazer uma análise de crédito rapidamente, tá? Então, você vai conseguir verificar se você consegue realmente fazer o financiamento através do Itaú, você faz a simulação, eles vão analisar a sua sugestão e aí se eles aprovarem o crédito e você tiver interesse, aí você consegue fechar o negócio. Como eu falei, eu vou deixar aí abaixo a página, aqui simplesmente você vai digitar seu CPF, clicar em simular. Então, antes de assinar o contrato, verifica quanto é que você vai pagar de forma efetiva no final do seu financiamento e se esse veículo que você está querendo comprar realmente vale esse valor após você terminar de pagar de quitar o financiamento, tá? Então é isso aí, espero ter ajudado. Se ajudei, não se esquece, me ajuda também, se inscreve no canal.